Chico na Butina, Chico na Roça, por aqui, Vaguinho do canal Moro na Roça. E pessoal, hoje nesse vídeo eu vou explicar para você o que é que aconteceu. Eu fiquei uns dias sem colocar vídeo, né? E aí a gente agora vem aqui se falar, se explicar o que aconteceu. Mas já desce aqui embaixo, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho das notificações, porque só assim você vai estar por dentro dos nossos episódios aqui da nossa nova roça, novo sítio, tá pessoal? Hoje estou aqui no nosso novo sítio, eu vou explicar para vocês como que já está o andamento. Esse andamento que já era para estar mais adiantado, mas aí às vezes dá aquela atrasadinha de obra também, as coisas vão acontecendo, muita chuva também, está chovendo bastante. Mas graças a Deus eu vou explicar para vocês. Primeira mão, na mesma semana que, nesse último vídeo que eu gravei para vocês, que ficou, acho, se eu não me engano, foi 5 minutos e 6 minutos, não sei, o último vídeo que teve no canal, eu fui surpreendido com a ligação da minha empresa, da empresa que eu presto serviço, né, que eu trabalho nela, me ligando que eu tinha que fazer uma reciclagem, que a gente faz de rotina, todos em dois anos, nosso trabalho, a gente precisa de uma reciclagem. Rever toda, né, todo aquele trabalho de novo, aprender de novo, né, dar uma verificada, tá, concluindo. E aí eu fiquei uma semana fora, mas aí retornando já essa semana, já retornei ontem, sábado, né, e hoje a gente já tá aqui na obra já. E eu queria mostrar pra vocês como é que tá a situação. Primeira mão, eu vou explicar pra vocês que a gente já tá com o Chicão aqui já, vocês já viram algumas fotos que eu publiquei na comunidade. A gente foi lá, já conseguiu, pegou o Chicão, já tá tudo do jeito, graças a Deus, tá organizado, tá arrumado. Chicão tá 100% aqui, ó. Mostra meio de banda aqui, Daniel, o pessoal vê, tá? Tá aí o Chicão e graças a Deus tudo é esquematizado. Agora eu vou mostrar aqui outra parte aqui. Por que que a gente precisava tanto do carro aqui na roça aqui, olha aqui, ó. As ferramentas que a gente vai precisar de mexer em algumas coisas aqui, já tá aqui dentro do carro, a gente trouxe hoje. Lembrando, Daniel, que também a gente já plantou pé de coco, mudamos um pé de coco de lugar, que eu vou explicar para vocês. Plantamos pé de manga também. Então eu vou mostrar como é que tá o andamento da casa. Tá assim, pessoal. Já era para estar coberta já, mas deu uma atrasada na obra aí. Mas graças a Deus tá bem adiantada. A gente vai cobrir, né? A gente não, o pedreiro vai cobrir. O rapaz está mexendo. E eu acredito que não veio agora cedo, que hoje é domingo, por causa do tempo chuvoso também. Mas a gente tá agilizando já. O rapaz vai vir ligar a energia lá no poste para mim já, né? Que lá do poste, o transformador já tá ligado. Então agora eu vou estar explicando para vocês também, quando ele chegar, a ligação que ele vai fazer lá. Depois nós vamos emendar esse fio que tá aqui, tudo aqui, né, no chão aí, e nós vamos esticar para casa aqui, deixar tudo pronto. Por que, pessoal, tudo isso? Porque nós vamos precisar da furadeira, vamos precisar da maquita para fazer chiqueiro, fazer algumas coisas, tá? E nós também, creio eu que nós vamos estar disponibilizando à venda as nossas porcas. Por que que nós vamos disponibilizar? Porque nós precisamos de grana para terminar algumas coisas na casa. Então faltou, já tá faltando dinheiro já, e nós precisamos de fazer algumas coisas. Nós precisamos fazer banheiro ainda, o banheiro seco. Nós precisamos de organizar algumas coisas. Então o dinheiro acabou, nós vamos ter que disponibilizar as vendas, vender, né, na verdade, as porcas. Mas depois a gente dá até tempo a mais pra gente também estar organizando a granja também, tá bom? Mas eu vou mostrar pra vocês como é que tá o andamento aqui. Cheguei, Daniel. Lembrando, pessoal, tá chovendo muito demais, direto. Então, às vezes, acaba atrasando a obra aqui. Pessoal, tive que comprar outras tábuas, porque não deu essas tábuas. Aqui, pra você ver como é que tá aqui dentro. Ficou bem grandão, o espaço ficou bem grande. Então, lembrando, essas tábuas aqui, já tinha aqui já na obra, já no sítio, quando a gente comprou, daqui pra lá. E essas tábuas mais roseadas aqui, essas daqui eu comprei essas tábuas, tá? Tive que comprar mais 50 tábuas, porque não deu. Em cima já tá bem já mexido já. Só tá faltando agora cobrir, cobriu. E aí já vem a parte do piso, né? Aí depois a gente vai dividir por dentro também, que é onde a gente tá falando que tá faltando dinheiro. A gente precisa de dinheiro para comprar mais tábua para dividir por dentro, porque falta dividir, tá? Então a gente, aí tem aquela porta que a gente vai ter que instalar, porque eu já tenho aquela porta ali já, lá em casa. Aí eu vou trazer ela para o pedreiro instalar e fica tudo organizado. Outra coisa também, cimento, o piso já está aqui, ó. Está comprado, já está aqui debaixo já. Pessoal, a gente faz um projeto e dá outro. A gente faz uns planos e dá outro. Então, não tudo é do jeito que a gente pensa, tá? Então, vamos ali. Vou mostrar aqui para vocês aqui agora, na frente. Outra coisa aqui, ó. Lembra que eu falei para vocês que eu mudei o pé de coqueiro de lugar? Por causa de quê, pessoal? O sol, ele se põe lá, então à tarde é muito sol aqui na casa aqui. Aí o que que eu fiz? O pé de coco, pouca sombra, né? Aí eu peguei, que eu fiz, plantei o pé de manga aqui, o Daniel cavou o buraco. A gente mudou, o pé de coco era aqui, ó. Aqui, ó. A gente foi plantar o pé de manga, porque na hora que dá o solzão, né, Daniel? O solzão, aí esse pé de manga aqui vai tampar, quando ele crescer vai tampar,
vai deixar a casa bem na sombreada, a área que vai ficar aqui da frente. Aqui a gente plantou também agora aqui dois pés de acerola, ó. E os pés de acerola que a gente plantou aqui, ó, muito bonito. Aqui mais outro pé de acerola, tá? Nós vamos plantar nosso pé de citrilha, tá logo ali embaixo ali. E é isso aí, pessoal. No decorrer do vídeo vocês vão ver mais coisas aí, beleza? E vamos, que o vídeo só tá começando, né, Daniel? Falta agora... Qual parte agora que nós está faltando? É, da plantação? Isso. Nós vamos ver se nós plantamos agora... Tem um pé de cacau, tem outro pé também de... acho que tem uns 4 pés de coco, nós vamos plantar. Lá de baixo lá, não sei se a gente vai plantar hoje, a gente vai... Na verdade é assim, pessoal, a gente vai mudar pra casa primeiro, pra gente ver como é que vai ficar o ângulo certinho, onde a gente vai querer certo. Então, esses aqui já tá próximo à cerca, então esse aqui nós já aproveitemos aqui já, ó. Por que que a gente não pode plantar muito próximo à cerca? Por causa que daí, às vezes, depois a pessoa coloca gado lá, aí fica comendo as plantas. Então a gente coloca uns 2 metros, 3 metros pra cá, longe da cerca, aí fica tudo de bom, né? Valeu. Galera, nós estamos aqui cavando aqui um buraco ali, Daniel acabou de cavar metade do buraco ali, pra nós... enfiar esse pau, nós foi lá na cidade buscar esse pau aqui, ó. É um toquinho de eucalipto. Vocês vão ver nós levantando. Coloquei um pimentão aqui. Essa peça chama pimentão na ponta dele. Porque agora nós vamos passar esse fio que tá no chão aqui, ó. Tá vendo aqui esse fio? Nós vamos atravessar aqui por dentro, que nós vamos levantar ele junto já, deixar tudo no jeito. Então a rede vai ficar já esticada já. Lembrando que o sol aqui tá 1800 por 740, você pode dizer, né, Daniel? Muito quente. Mas nós vai vencer aqui. Já já não espaço para vocês. E aí, Daniel? Estou muito bom aqui. Pega esse caibo aqui. Aí, galera, ó. O fio passou por dentro lá já. O fio tá aqui, ó. Agora só o cara vir para ligar lá. O cara deu um cano em nós. Polidense ali, ó. Dentro do caminho. Polidense? É. Ali você sobe lá em cima lá e desce de cabeça pra baixo. Ih, tudo pronto agora, né? Só ligar a energia. Às vezes tudo improvisado, galera. É bom demais. Dá uma olhada, ó. Chovendo. Já escorreu pra dentro do carro aqui, ó. Aí, ó. Acabou de dar uma chuvona aqui. Nós empuleirou dentro do carro. Moiou, Daniel? Ó. Moiou? Eu, Não. Também não. Pessoal, agora nós acabamos de ligar a energia. O rapaz veio lá na cidade para ligar a energia ali para mim. Cobrou um valor percentual a R$150 só para subir e ligar lá em cima. Mas é o trabalho dele, né? Eu não sei fazer, então a gente tem que pagar por causa que é merecido, né? Parabéns para ele. E agora nós vamos começar, pessoal, aqui já fazer aqui um breve chiqueiro. Lei rápido, porque se a casa a gente não conseguir vender as nossas porcas, igual eu falei pra vocês, o chiqueiro tem que estar pronto aqui pra colocar elas. Então, já vou adiantar um canto aqui, ó, mais pra baixo, né? Pra gente fazer um chiqueiro aqui, improvisado aqui, mas mais certinho também, não improviso, mas um improviso também bem organizado, que eu não gosto de fazer um trem muito bagunçado, não. Então, vou fazer bem organizadinho aqui e pra ajeitar, deixar tudo no jeito, porque se a casa não vender, tem um lugar de colocar elas. E se acaso vender, depois a gente tem como colocar outra leitor aqui também. E colocar um capadinho para engordar aqui depois. Mas, pessoal, igual eu tava falando, nós não vamos deixar de fazer nossa granja. Se Deus quiser, nós vamos fazer nossa granja. Espaço tem de sobra aqui, ó. E água também, tem à vontade, graças a Deus. Então, vocês vão acompanhar a gente, tá? Eu vou mostrando passo a passo para vocês o que a gente for fazendo. Nesse episódio 8, se não me engano, é o 7 ou é o 8. Mas aí a gente vai estar mostrando para vocês daqui como é que tá o andamento aqui, beleza? Então é isso aí, continue. Pessoal, nesse vídeo você viu que um pouco que nós fez aqui hoje. Eu vou resumir um pouco para vocês ficarem antenados aqui, o que que aconteceu aqui hoje, o que que nós mexeu aqui hoje. Chegamos pela manhã, né? Nós plantou alguns pés de manga, igual você viu, pé de manga, pé de coco. Acho que vocês não viram, foi esse daqui que nós plantamos, ó. Depois plantamos mais um aqui, plantamos um pé de abacate aqui também.
Porque durante a manhã o sol nasce lá e ele vai dar sombra. Quando eles crescerem, eles vão dar sombra nessa área que eu vou fazer aqui, né? Então o que acontece? A gente plantou esses pés de árvore. E aí o passo também que a gente, graças a Deus, um passo a mais que a gente deu foi a ligação da energia que vocês viram aí atrás. A gente já deixou tudo no jeito. O rapaz veio, ligou, eu nem gravei pra vocês a questão da energia. Mas já tá ligado aqui já, ó. Tá? Olha lá, o fio já tá ligado, tá amarrado lá já. Tá vindo lá da rede. Eu até deixei aqui debaixo dessa tapinha aqui, que amanhã o pessoal vai mexer aqui, né? Cortar as telhas. Então eu já deixei tudo pronto já. Aí vocês vão perguntar, você vai deixar baixo daquele jeito ali? Não, pessoal. Eu vou colocar aqui no oitão da casa, quando tiver tudo pronto. Aí eu vou levantar esse fio, se tiver ficar mais alto. E aqui, graças a Deus, a gente também já adiantou bastante coisa. Bom, o chiqueiro, fizemos um improvisado ali para as porcas também. Eu vou mostrar em outro vídeo para vocês como é que faz um chiqueirinho mais simples. Então você está fazendo aí na roça aí. A gente improvisou ali já está agilizando. Porque se a gente não conseguir vender, a gente vai trazer elas para cá. Mas a gente está precisando de vender porque o nosso dinheiro já chegou no final, já zerou. E a obra não acabou. A gente tem que terminar, né? Eu tô falando básico, já acabou, na verdade, né? Agora vai vir a parte de banheiro, essas outras coisas. Mas a gente vamos se virando o que tem. E graças a Deus tá bem adiantado já com as coisas. Tiremos essas madeiras que tava mais por cima ali. Depois tem que tirar essas daqui que tá mais podre. Pra gente limpar a frente também, já mantendo organizado. Levando o negócio bem organizado. Então esse vídeo de hoje foi isso aí. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa like, ativa o sino das notificações. E esse episódio é para vocês. E vamos construindo, vamos construindo pouco a pouco para vocês, beleza? Um forte abraço, fica com Deus. E amanhã tem mais, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Um forte abraço, fica com Deus. Valeu!